Tudo bem, pessoal? Sejam bem-vindos a mais um podcast e hoje vamos falar do filme Corne, A Field of Screams. Em bom português, Corne, um campo de gritos. Um terror independente, divertido e com reviravoltas criativas e perturbadoras. Mas antes, peço por favor para você deixar o seu like e se gostou desse conteúdo, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito e vamos ao vídeo. Aqui, Corne é uma sigla que significa Ordem Coletiva dos Necrofilantropos Recreacionais, um culto que anda atrás das fileiras e é o responsável pela carnificina que vemos aqui. O prólogo mostra uma garota que se separa de seu grupo de amigos em uma festa em um labirinto de milho, capturada e transformada em um espantalho humano. Mais tarde, vemos Tia, a bela Kennedy Tucker, seu irmão Carrie e seu padrasto Don tendo problemas com um carro em uma área rural no meio de lugar algum. Don sai para encontrar ajuda e não volta. Apesar de ter dito para ficarem e esperarem no carro, os irmãos se afastam entrando no milharal após acharem terem visto uma casa. Quando chegam nela para pedir ajuda, encontram Simon, um cara de aparência estranha que adora taxidermia. Ele os convida para entrar e depois para uma festa de Halloween no meio de um milharal escuro. Corne é mais um filme que dura mais do que o necessário. Nos primeiros 40 minutos, quase nada acontece. A festa no milharal termina com Tia vendo uma das garotas que conheceu sendo carregada por um homem suspeito e acorda no dia seguinte com todo mundo nadando na piscina. A cena pelo menos dá ao público alguns caras sem camisa e algumas garotas de seios grandes em biquínis pequenos, e uma menção de que a tal garota não foi vista desde a festa. Por fim, em mais uma festa no milharal, vemos a garota desaparecida, empalhada e com a garganta cortada. E após Carrie encontrar a porta da casa trancada, ele começa a suspeitar de algo, e Corne começa a agir como um filme de terror. Ele se torna um slasher bastante decente e com algumas boas ideias, como quando Carrie entra na festa errada e assiste a uma aula de treinamento sobre a melhor forma de capturar, matar e empalhar alguém para obter os resultados mais realistas. O líder do culto, o senhor Doutor, é um adversário ameaçador ao lado de seu ajudante sádico Otis. Porém, para um filme sobre a taxidermia humana, o filme é leve em sangue, embora tenha algumas cenas eficazes, onde vemos alguns corpos sendo preparados e costurados de maneira interessante durante a festa, e algumas decisões estúpidas tomadas por parte do elenco. Como disse antes, a ideia tem potencial, e este parece ser o início de uma trilogia, que se acontecer, será muito bem-vinda. Pois antes do terceiro ato, o longa nos prende com boas cenas como o reencontro de Carrie e Don, após o mesmo ter encontrado um bilhete escrito pelo garoto informando onde eles foram. A amizade de Tia com uma garotinha que vive trancada em seu quarto na casa do senhor doutor e que passa a ajudá-la a se esconder para escapar e não ser empalhada, assim como as envolvendo um policial. De início, você pode estranhar dois jovens perdidos invadindo colheitas alheias e aceitando convites de estranhos para uma festa rave que vai rolar só à noite, sem se preocuparem se o padrasto deles ficará preocupado, entre outras coisas. Mas gostei da ideia. A história é meio original, tem uma boa trama, um título curioso e é um bom gênero de filme B. Mantém você entretido e fica melhor conforme avança. Para Corne funcionar, temos que relevar alguns furos, como a gente fica sabendo que Tia quer ser médica, mas isso não volta à trama. Qual o propósito do garoto emo e estranho, que é um invasor de casas? O padrasto se foi por 2 dias e fica por isso mesmo. Quando encontram um policial, ao invés de pedirem ajuda, contam algumas mentiras sem motivo. Na primeira noite de festa, eles desmaiam e acordam na casa do tal Simon, e Tia acorda sem roupas. O policial tem um esquema com o Simon que não faz sentido e não é explicado, assim como as atitudes de Don depois que reaparece com uma arma do nada, entre outras, que se eu falar, seria spoiler.
E é por conta de tudo isso que eu falei aqui nesse vídeo que minha nota para o filme é 6 de 10. Agora é só torcer para que as tais continuações aconteçam. E é isso, meus caros Drugs. Se já viu ou vai ver ao filme, comente o que achou. Se gostou, deixe seu ultra like. Se não, dislike. Se inscreva no canal para apoiar se você ainda não é inscrito. E até o próximo podcast.